tudo bem a todos? Damos início, pela proteção de Deus, damos início à oitiva da CPI do dia 16, onde hoje nós ouviríamos o senhor prefeito, né? Prefeito municipal recebeu o convite e não manifestou interesse de diálogo com a CPI. Primeiro que ele não é obrigado, tá? Mas por ética e profissionalismo seria legal ter um diálogo com essa CPI. Marcar um dia no gabinete ou para vir até aqui à Câmara para prestar alguns esclarecimentos e provar que não tem nada de mais ou alguma coisa de errado. Mas como não houve interesse do prefeito municipal em dialogar com a CPI e pelo regimento ele não é obrigado a comparecer nesta oitiva, ele não compareceu e não se manifestou com interesse de dialogar com a CPI e prestar esclarecimentos. Também marcamos, já adiamos a primeira oitiva com o secretário Dr. Mário Peloja, para o atestado médico. Depois, a segunda oportunidade, remanejamos a data para poder dar mais tempo para o Dr. Mário Celso Peloja. Então, já houve um atestado da primeira vez, um adiamento de uma segunda vez, e hoje ele estaria prestando esclarecimento aqui. Só que na data de hoje, pela manhã, o Dr. Marcelo Umeck protocolou um pedido e anexou um atestado médico. Um atestado médico que onde o Dr. Mário Celso Peloja deu entrada ontem no regional, né, por problemas de saúde pela segunda vez e pegou um atestado de alguns dias, do dia 16 do 10, que é logo hoje no dia da CPI, até o dia 18 do 10. Está aqui o pedido do Dr. Mário Celso Peloja e está aqui o atestado médico. Bom, eles pedem pelo deferimento dessa segunda vez que nós teremos que adiar. Então, eu vou colocar a deliberação da comissão para votar. Sobre esse atestado médico, como vota vereador Serginho? Sim. Como vota vereadora Vivi da Rádio? Sim. Como vota vereador Rodson Lima Bob? Sim. Como vota vereador Diego Fonseca? Sim. Eu também registro meu voto favorável, né, positivo. Então, de forma unânime, foi deferido esse segundo pedido de adiamento por atestado médico. Então, nós estaremos marcando uma nova data pela última vez, mais uma tentativa de ouvir o então secretário de saúde, Dr. Mário Celso Peloja. Então, como não há nada mais a tratar, eu vou encerrar esta oitiva de hoje, porém eu gostaria de deixar algo registrado aqui. Quem não deve, não teme. Seria muito bom e muito importante para a população que está acompanhando o andamento dessa CPI que eles estivessem aqui. O prefeito municipal teve a oportunidade de manter diálogo com essa CPI. Nós pedimos documentos, foram anexados vários documentos, nós fizemos várias intimações, tanto de servidores, médicos, diretores, secretários e também do prefeito. Soltamos alguns convites e só alguns estamos tendo problema para ouvir. Tem médico que também, o Dr. Éder Idec, também não compareceu nessa oitiva e não manifestou interesse de dialogar. Nós estaremos soltando uma nova intimação, uma nova oportunidade, e aí sim, as pessoas que faltaram e não justificaram estarão recebendo via judicial através da CPI, através dessa casa. A CPI é algo sério, é um trabalho sério de investigação. Quem não deve, não teme. Para quê? Para que vai fugir ou adiar de vir aqui prestar esclarecimento para os vereadores? Não tem nada de massa. Nós estudamos durante o final de semana, esse feriado, preparamos várias perguntas, tem aqui 50 perguntas, eu creio que o vereador Serginho, vereadora Vivi, vereador Bob, vereador Diego também tem vários questionamentos de coisas que teriam que ter esclarecimentos para a população. Mas, mais uma vez, nós não tivemos essa oportunidade, mas a casa estará se reunindo agora, a comissão, tanto o jurídico da casa, para a gente estar tomando outras medidas e tendo outras deliberações. Bom, como não há nada mais a tratar, peço desculpa em nome
da CPI para vocês que vieram aqui acompanhar, que ligaram a televisão, estão antenados, a imprensa sempre atenta e cobrindo todos os passos da CPI. Peço desculpa para vocês, mas infelizmente o doutor Mário Celso Peloja não veio. Também o prefeito municipal não manifestou nenhum interesse de ter diálogo e de esclarecer os fatos. Como não há nada mais a tratar, declaro encerrada essa oitiva de hoje. Agradeço a participação e a compreensão de todos.